Sonhar com pessoas famosas, geralmente uma pessoa famosa, ela tem uma energia forte, por isso que ela chegou a ser famosa. A pessoa sonhar com, com é, é, pessoas famosas é uma coisa totalmente, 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 totalmente normal. Porque nós estamos assistindo essa pessoa, né, existem intercâmbios espirituais à noite. Existem também súcubos e incubos que usam a imagem de parentes, maridos... Mulher e pessoas famosas Existem demônios que usam é, é, a aparência de pessoas famosas né? entendeu? Para se aproximar nos sonhos Então sonhar com pessoas famosas é extremamente normal Agora tem os pormenores Pormenores é, é Às vezes um espírito se transforma em também um anjo numa pessoa que é famosa. E às vezes é a própria pessoa famosa mesmo que tem energia. Então, por exemplo, é comum a pessoa sonhar com presidente, com pastor, com padre. Ah, eu queria sonhar com aquele pai bonito. Não, mulher, calma. Aqui é, calma. Você queria sonhar com aquele pai de Fábio, né? Ah. É, tem que botar na agenda, a agenda dele é grande. Então, é, sonhar com erguei a mão. Sonhar com padrão, com pastor, é muito bom. E existem intercâmbios né, espirituais. Eu recebo muitas visitas de pastores, sacerdotes renomados. Né? Eles vêm, conversam comigo, eu converso com eles. Então, isso deve ser um tipo de intercâmbio espiritual entre pastores. Hã? O, ó, o padre Fábio de Melo. Vocês que querem sonhar com o padre Fábio de Melo, vocês vão ter que agendar cinco anos antes, porque... Ele tem muita atividade espiritual. Então não vai estar tá entrando no sonho de qualquer uma, de qualquer jeito. Então entre na fila, por favor. Por que você não, não bota lá o padre erguei a mão, aquele outro padre que segura a Santa, Nossa Senhora? Vocês estão fazendo discriminação. Então, não tem aquele que segura a Santa, que é o, o padre de, de. É o padre de Roberto Carlos, né? Segura a Nossa Senhora Aparecida, né? É, por quê? Por que você não quer sonhar com ele? Só quer sonhar com o Fabinho de Melo. É. <laughs> a mulher, ah, eu quero sonhar com o Fabinho de Melo, mas ele não vem na minha casa. Aí manda aquele que segura a santa. Ou manda, eu erguei a mão. O erguei a mão tá forte, não tá? Uh! Eu acho que ele tá. Tá fazendo academia. Bem, eu não gosto de observar, mas eu tava observando, o bicho tá, tá barrudo, tá? É. Pois é, então, vocês estão olhando muito para a padre, oxe, ah, olha para outras pessoas, rapaz, oxe, os padres não podem ficar olhando assim, está olhando muito para os padres, oxe, então, vamos lá, calma, Chiquinho, calma, Chiquinho. deixa a mulher sonhar com quem ela quiser sonhar, às vezes o sonho vem dos pensamentos, às vezes, o sonho vem de uma novela, de um filme que a gente assiste, e às vezes o sonho vem de intercâmbios espirituais, é, e às vezes é, espíritos usam a imagem de pessoas famosas, então... É a infinidade de coisas. Né? Então, sonhar com pessoas famosas está ligado a isso. Pode ser um intercâmbio. Porque geralmente, quando alguém chega a ser famoso, é porque a espiritualidade dele levou ele a esse patamar. Entendeu? É, você observa bastante, né? É que aquele erguei a mão, tá forte, viu? Agora ele está: erguei a mão e dói glória a Deus! Ai! É, é, tá fortão bichão. Mas não foi eu que observei, tá, Alcione? Foi a mulher que observou. Tem uma menina que é venenosa, ei, ei, Eva venenosa. Eu, sem querer, sem querer, querendo, eu fui pro banheiro dar uma mijada. Aí a venenosa tava falando que o padão tava fortão. Eu não gosto dessas coisas assim de, de fuchicadas, entendeu? Mas eu observei, é, até que ele tá fortão mesmo. Tá com os braços que coisa boa. Ele deve estar tá tomando moringa. Que é uma vitamina aqui do sertão moringa, ou deve estar tá tomando é, coenzima 10, é. Ah, tá sei, vou fingir que acredito. Assim, sem querer, querendo, eu fui passando pro banheiro. Aí fui passando e fui olhando. Aí a venenosa ficou olhando para mim. a venenosa, Como é o nome da venenosa? É Judite, né? Aí Judite, e, você sabia que o padão tá fortão? E tá, tá fortão. Agora ele não canta assim, mas erguei a mão. Agora é erguei a mão! É, se o cão vier empurrar ele do altar agora, o cão dá empurrada e cai para trás. <laughs> tá forte, padão. É. Aí assim, sem querer querendo, aí eu acabei assistindo a fofocada da Judite. né? Assim, aí eu fui lá, Quando eu voltei, eu assisti o resto. Entendeu como é a coisa? É. Assim, sem querer querendo. É. Aí resultado, a, a o Pessoas famosas podem ser usados, a imagem, e pode ser eles mesmos. Porque geralmente, quando alguém vira em destaque, é porque tem alguma espiritualidade, alguma coisa que levou ele a esse patamar. Seja bom ou seja ruim, né? Estou é, dizendo que estou acreditando. Eu sei, quando a mulher fala, hum, hum", eu acredito, é porque ela não acredita. É a linguagem feminina. É. Então vai por aí essa questão de sonhar com o famoso, tá? É, pode ser essas possibilidades. Veja as possibilidades que eu, que eu falei. Não entendeu, volta a fita, tá? Sonhar com o famoso. Ok? Seja ele padre, pastor, político. Né? É uma coisa assim, quase espiritual. né? Ok?